Eu quero que você casa com ele. Tiago Henrique Gomes da Rocha. Você é brasileiro? Sim. Casado ou solteiro? Solteiro. Qual é a sua profissão? Segurança. Você já fez uma entrevista pessoal reservada com seus advogados? Conversou com elas? Sim. Você já está inteiramente certificado pelo da acusação que foi feita? Você sabe o motivo pelo qual foi denunciado? Sim. Você tem quantos anos? 26. Eu vou te advertir que você não está obrigado a responder nenhuma das perguntas que lhe forem feitas sem que se implique em prejuízo para sua defesa. Tá? Você trabalha em que lugar? Hospital Materno Infantil. É funcionário de empresa privada ou do Estado? Privado. Qual era a sua remuneração? Não sei dizer. Você estudou até que série? Ensino médio. Morava com quem? Mãe. Casa própria ou alugada? Alugada. Tem irmãos? Sim. Quantos? Um irmão. Mais novo ou mais velho? Mais novo. Ele estuda? Ou estudou? Não. Você tem filhos? Não. Você já foi preso ou processado alguma vez? Não. É verdadeira a acusação que é feita? Não sei. Você não sabe se é verdadeira a acusação que ele é feito? Não sei. Você tem algum motivo particular para atribuir o fato de terem disputado a prática desse crime? Fui obrigado. Foi obrigado a quê? A fazer. A fazer o crime ou a assumir? A praticar. A praticar o crime? Isso. Por que você foi obrigado a praticar o crime? Quem te obrigou? Não sei. Onde é que você estava o tempo que foi cometido em praça, na hora do crime? Onde é que você estava? Antes. Eu estava em um bar. Pois é, mas na hora do crime. Na hora do crime, envolvendo as vítimas Rosirene e Rossilda, onde é que você estava? Que lugar que era? Não sei. Você conhece as provas já apuradas? Não, senhor. Você conhecia as vítimas? Não, senhor. Tinha alguma coisa legal contra elas? Eu acho que não, senhor. Conhece as testemunhas já inquiridas? Se tem alguma coisa legal contra elas? Nada a declarar. Você conhece esse instrumento que foi praticado em infração? O instrumento, a arma utilizada para a prática do crime? Mais ou menos. Que arma que é? Revólver. Calibre o quê? Não sei. Essa arma era sua? Isso. Ou era da empresa de segurança?
Era minha. A arma era sua e você não sabia o calibre? Não. Conta como é que foi que tudo aconteceu, todos os fatos pormenores. Saí de casa e fui para um bar. Fui tentar esquecer o sentimento ruim que eu tenho, né? Através da bebida. E bebi bastante. Saí de lá. Fui pra casa. Tinha uma voz dizendo pra mim praticar um crime. Foi o que aconteceu. Nesse crime específico dessas vítimas, como é que você escolheu elas? Não sei. Que hora que era? À noite. Quando você chegou lá, o que você falou para elas? Não lembro. E o que elas fizeram? Não lembro também. Por que você não lembra? Sim. Estava bêbado? Não sei, eu acho que sim. Hã? Eu acho que sim. O que exatamente você lembra? Porque algumas coisas você lembra. Você lembra que foi pro bar antes, mas na hora do crime você não lembra? Eu lembro que eu saí de casa, fui até esse bar, bebi bastante, depois fui para casa novamente. E tinha uma voz me perturbando, dizendo para fazer isso aí. Pra fazer o era quê? Mais forte do que eu, acabou acontecendo. Você sabia que era errado. Pra mim não era. Pra você não era errado matar pessoas? Não. Te dava prazer matar pessoas? Não. Você disse que não sabia que calibre que era a arma sua. Você era segurança. Sim. Você trabalhava armado. Não. O curso de segurança, ele exige manuseio de arma. Sim. Você fez esse curso de segurança? Fiz. Nem você tratou com arma. Você sabia manusear armas? Mais ou menos. Você fala que se esqueceu as coisas na hora do crime, você não lembra. Você tem um lapso de memória. Mas, pelo que consta do inquérito aqui, pelo que foi visto, você chegou a mudar a placa de moto. Você fazia uma atitude dissimulada para poder encobrir o crime. Você tinha medo de ser pego? E se você tinha tanto problema mental, como é que você chegava a mudar a placa de... furtar a placa de moto para colocar na sua moto para poder praticar o crime, para dificultar a sua identificação? Isso era por acaso. Não tinha nada a ver com o crime, não. Você mudava a placa de moto, não tinha nada a ver com o crime, não era para dificultar a sua identificação? Não. Para que era, então? Não sei. Mas você não sabe para que era? Você fez curso de tiro? Curso de segurança? Sim. Você tinha uma capa para envolver a sua moto, para dificultar a identificação dela? Não. Uma capa de outra cor? Sua moto era que cor? Preta. Você tinha uma capa vermelha para colocar em cima? Sim. Você chegou a usar essa capa vermelha? Usei, mas não foi para dificultar o crime. Então para que foi? Para variar de cor.
E a placa também era para vereado? Não era para ficar crime, não? Você nunca ficou internado em lugar nenhum? Não. Você sempre trabalhou? Nem sempre. Você trabalhava, você estudava e chegava a ter atitudes simuladas para mudar a placa de moto e na hora do crime você esquecia o que acontecia? É isso? Era um sentimento demoníaco. Se era um sentimento demoníaco que você estava tendo, você sabia que estava tendo uma voz, por que você não procurou ajuda em vez de matar pessoas? Eu não consegui, não. Se você achava que você tinha um problema de uma voz, não sei, uma situação desse tipo, por que você resolveu seguir essa voz e simplesmente não desconsiderou? Eu tentava. Mas então, que era mais forte. Era mais forte que eu. Você tinha a sensação assim de prestígio, alguma coisa, matar pessoas, sair notícia no jornal depois? Te dava prazer? Não. Essa vítima que você matou aqui, a Rosilene, ela não esboçou reação nenhuma, nada, simplesmente chegou assim, sem nenhuma chance de defesa para ela. Como é que foi? Na hora que chegou, anunciou o assalto, como é que foi? Eu me lembro de ter anunciado o assalto e depois eu fiquei cego e... Você chegou a anunciar um assalto, falou, isso é um assalto, foi isso? Isso, isso. Aí você atingiu ela em que lugar? Não sei. E foi imediato, você anunciou o assalto e atirou contra ela? Sim. Ela chegou a responder alguma coisa ou nem deu tempo? Não lembro. E depois que você matou essa vítima, subiu na moto e foi embora? Eu só lembro de ter anunciado o assalto e sair disparado para casa. E você foi para casa? Isso. No outro dia você foi acompanhar se tinha saído notícia dela no jornal? Não. Você nunca chegou a ser internado em lugar nenhum, né? Não. Até ser preso você levava uma vida de trabalho aparentemente normal? Isso. Mais alguma coisa legal em sua defesa? Não. Tem alguma coisa que você quer fazer pergunta? Sim. Fala. Sr. Thiago, o senhor terminou o ensino médio com quantos anos? 19. Até esse tempo o senhor não tinha problema de memória nenhum, o senhor nunca apresentou problema de perda de memória, nada? Não lembro. Os ensinamentos que o senhor teve no curso de segurança, o senhor guardou eles consigo também até o tempo do crime. O senhor exercia regularmente, sem nenhum problema sua posição de segurança. O senhor também não teve problema de guardar os ensinamentos que teve lá. Não lembro. O senhor consegue entender que quando se atira numa pessoa ela morre ou não? Ou o senhor tem dificuldade para entender isso? Disparar no topo da pessoa ela morre. Isso aí está descarregado, né? O senhor consegue entender que a pessoa morre? O senhor sabe que o senhor tem conhecimento com fonte microbalística do projeto escolhido na amostra da Rosiene, que é coincidente com a arma vendida na casa do senhor? Não. O
Interrogatório policial, o senhor já tinha advogadas naquela época? Já estava acompanhado por um profissional detido ou não? Não. Não? Naquela época o senhor confessou um crime sem muitas dúvidas. E hoje aqui o senhor teve dúvidas. Ocorreu algum problema nesse TRF para o senhor ter esse lapso de esquecimento? Pressão. O senhor sofreu pressão? O que que houve? Pressão. O senhor trocou de advogado nesse período? O senhor falou agora há pouco que antes do crime que vitimou Rosilene, o senhor bebeu bastante. O que significa bastante para o senhor? Número de cerveja, bebida destilada, uísque, químico, tudo isso. O senhor bebeu o quê aqui no dia? Bastante. Vinho. Mesmo assim, o senhor conseguir pilotar a moto normalmente? Tinha alguém com o senhor nesse dia que poderia servir de álibi que o senhor realmente se embriagou esse tom? Quem era a pessoa? Foi enrolado pela defesa, mas voltando à questão do senhor, conseguia pilotar a moto, conseguiu efetuar o disparo. Mesmo nessa circunstância que o senhor disse que estava, o senhor consegue entender que o resultado do tiro é a morte? Não. O senhor tem conhecimento de onde o senhor acertou a dona Rosilene? Não. Não dá mais licença. Defesa, quer fazer pergunta? Sim. Tiago, você pode me explicar melhor o que fazer você sair de casa e a procura de vítima? Sentimento, marinho que eu tinha, eu já vou segurar. Depois de preso, você ainda possui esse sentimento? Sim. Gostaria de saber também se você pode me explicar na hora do disparo. Além desse lapso de memória, na hora do disparo, você só lembrava que tinha atingido a vítima quando? Depois que eu estava disparando. Sem mais. Certo.